Operação Transporte Bas Damri, direção Kupandili, Hamate, setor privado nacional Timor-Leste. Relasiono Bas Damri nebetama ona mai Timor Leste hodi hal operasaun Kupang atambua Dili laia benefisiu ba Timor Leste. Presidente Kamara Komersiu Industria Timor Leste Oscar Lima Hateteng maske presidente halo akordu kon ba relasaun Indonesia no Timor Leste precisa koordenasaun trabalho entre Kamara Komersiu Industria Timor Leste hodi la mosu protesta husi emaseluk. Haunia Hanoi ne det maka ita Hanoi kata ladun ia coordenação de trabalho. Coordenação de trabalho nem mas la los. Se a portil macaro tu vai ser nehoto, então associação dos empresários. Ita colia los Câmara de Comércio e Indústria Timor-Leste maka representa setor privado nacional. Lá está nem mas ilo. Tu ir la los quando ia buat rumah ke kaitan ho buat business, tem que ia pelo menos a tua internet que Câmara de Comércio será tem que participar e tem que mais simo dan Damri né mais sine mais sine e depois pior de tudo Damri mais hoje Indonésia né mais hoje Indonésia e ne bane né ita colia los né business ida que tem que conta com lucros ho empresário sira gene né bele hetan lucro kala hetan tamba ne bane Damri né estatal nian. E o governo prepara condições de saída, mas o que você tem? Quer dizer, o pastor estatal não é mais tudo, né? A clor não é para. Não é tudo, né? Bele bato os palos, bele bato a boca, bele bato. Vique que bele bato fatia no tudo, né? Vai ter problema bom. Problema aí é que o Lucas me apresenta, tia, onde a Conaba transportes de bem, mas a Timor-Oam, bele careta, ser Timor, não é? Bele batula, se sane e culpa no Atambua, todo o Loron la resolve. A mim, graças ao Lijo Ministro. Colia entidades ser nehutu, mas to agora governo laia in tres el diwatu, onde resolve o problema aí dene. Oscar Lima halo na audiência, mas beto hin loron laia resposta o si ministro transporte no comunicação José Agustino da Silva. Halo operação, né? Pronto, então espera que a tua velha dia, mas a mim se protesta na fatia. A tua cara que a lacoia, a mim se protesta na fatia, então não é interesse setor privado nacional, né? Lá os dias lacoia, mas tem que servir a moto. Governo está cara que a lacoia tem que servir a moto, tem que coordenação de trabalho, né? Tem que ir. Porque a mim lá os é uma ficleta, se o governo, se o governo, o povo timor-leste, que é o governo, governo indonésio, né? Governantes e para governo, povo Timor-Leste. Povo Timor-Leste nem microleto mais barbara, nem bismo mais barbara, nem os povos. Nem te lavei a lua ainda nem. Setor privado Timor-Leste, mas se era, a nessa governantes tem que até que barretam, tem que sair, tem que consideração nosso setor privado nacional. Bele ministro, bele secretário de Estado, mas tem que arrecar, nem colega, nem maluco. Se eu falar, nem amate, nem maluco, nem calai. E ainda nem mais tem que anuir. Timor nian atu batula sasani kupan deto atambua difícil. Hosi perbatasan hosi governo nebala hatan. Tan saida ma governo labele kolia honine homolog seri hanebadi ang kata tan saida ma iminian mai bele amnian bala bele. Fo beneficia det bait ne malok empresari seri hanebe. Indonesia si la fo beneficia bait ne malok empresari seri haneke seri ha kamineta ke batula sasani hanebaba mai bele. E não é dito, resolve o problema onde nós temos que conseguir resolver. Bis Damri, halo ona lançamento e a loro sano loro singida fulan outubro, no tira informação Bis Damri se halo operação e a fulan dezembro, tinangne. Juliana Pereira, Tito da Silva, GMN.